Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando aqui mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias nesta terça-feira. Hoje é dia 20, não é isso? Dia 20 de setembro de 2022. A partir de agora, o Nilson Araújo aqui interagindo com você. Você participa aqui junto conosco através do nosso WhatsApp 997-82-4426. Fique à vontade, tá certo, meu povo? E olha aí, ó, reclamações, flagrantes, denúncias. Você, mais do que nunca, é importante para que a gente possa fazer um jornal de qualidade. Vai se inscrevendo aqui no nosso canal, clique aí no gostei e ative o sininho. Vamos em frente que atrás está cheio de gente. Olha, a Prefeitura de Americana cobra da Justiça a devolução aí de R$500 mil, né, gastos com 12 respiradores comprados no ano passado para o tratamento com pacientes de Covid-19. Isso aí deu um rebuliço, né? Deu o que falar, porque na época foi um repasse da Câmara Municipal de Americana, através, na época, né, o presidente em exercício, Tiago Martins, mas aí houve problemas, inclusive com o fornecedor, até a marca desses respiradores, né? Foi na justiça, tal, e agora a prefeitura está cobrando esse ressarcimento, essa devolução. Foi usado, inclusive, para lá no hospital, Dr. Valdemar Tebaldi. A administração entrou com processo na última segunda contra a Avante Comércio Atacadista e Instrumentos Hospitalares, empresa a qual havia comprado esses respiradores em abril do ano passado, né? E agora eles querem um ressarcimento, porque na verdade, veja só, a Anvisa teria proibido a comercialização e a distribuição desses tipos de respiradores, da Ventimed, que é a marca dos equipamentos adquiridos lá na cidade americana. Primeiro porque houve a constatação de mau funcionamento, né, a condição apontada por servidores da área da saúde e por um laudo técnico também preliminar expedido por um engenheiro clínico. Depois, como eu disse, a Anvisa proibiu a comercialização e a distribuição, fabricação desses respiradores, né? Vamos ver no que vai dar. R$500 mil do dinheiro público. Olha, ontem seis vereadores, né, se reuniram na Câmara Municipal para a formação da CEI, Comissão Especial de Inquérito, para apurar as possíveis irregularidades no sistema CROSS, tanto aqui do município como do estado de São Paulo, né? Pacientes que, inclusive, não teriam aí os seus nomes inseridos no sistema CROSS. Aquele caso do Daniel Awan, lembram? Né, que infelizmente, lamentavelmente, ele acabou perdendo uma das pernas, né, teve de ser amputada. Então, essa CEI agora em andamento através dessa comissão, né? Foi nomeado o vereador Baquim Júnior, do MDB. Ele foi nomeado como relator da comissão, né? Criada no ano passado a partir do pedido do vereador Eliel Miranda, do PSD. E suspensa devido ao pedido parecer do jurídico da Câmara. E agora, qual que é o trabalho da CEI? Investigar se houve negligência ou não na inscrição desse paciente, na época, o Daniel Awan Santana, na CROSS. Porque numa matéria que saiu, inclusive no jornal O Liberal, em 10 de fevereiro do ano passado, né, parece que foi um dia antes que a prefeitura teria inserido o nome do paciente no sistema, né? E essa CROSS também, né, que precisa ser muito mais transparente para os pacientes, né, para a população. Não só aqui de Santa Bárbara, mas o Brasil inteiro, o estado de São Paulo todo. Olha, um susto, né, que teve aqui hoje pela manhã, no cruzamento da Avenida Tiradentes com a Rua Joaquim de Oliveira. Na verdade, ontem à noite, por volta das 8h30, veja só essas imagens, né? Olha aí, ó. É uma tela, né? Olha aí, essa tela de proteção do empreendimento Boulevard, ali no cruzamento dessas vias que eu citei, caiu sob
a rede elétrica no início da noite de ontem. Houve uma ventania, né? A tela se soltou, causando aí um curto-circuito e parte das residências e comércios ficaram sem energia. Uma equipe da CPFL, Companhia de Força e Luz, e da Defesa Civil estiveram no local para manutenção e orientação no trânsito. Então a rua ficou ali parcialmente sem energia. Essa tela aí de proteção, né? Para não ir vestígios, de repente caiu uma madeira ali, então essa tela ela protege, né? Então essa tela foi tirada, né, com a força do vento ontem no início da noite. Mas está tudo bem, né? O pessoal hoje pela manhã, já por volta das 8h30, já estavam trabalhando ali no local. Olha, o candidato ao governo do estado de São Paulo, né, o Elvis, esteve aqui ontem em Santa Bárbara do Oeste, né, o Elvis César. Ele esteve aqui em Santa Bárbara, ele é candidato, esteve cumprindo aqui a agenda, ele que vem pelo PDT, fez uma caminhada aqui pelo centro da cidade de Santa Bárbara do Oeste, né, com lideranças aqui, inclusive, né, o candidato também Adolfo Basso, que também é do PDT, ele vem, é candidato a deputado estadual aqui por Santa Bárbara do Oeste, como disse, outras lideranças, e a nossa reportagem acompanhou aqui o dia do candidato Elvis César em Santa Bárbara do Oeste. Olha, em primeiro lugar, é um grande prazer estar pela terceira vez em Santa Bárbara do Oeste, estar aqui com o doutor Adolfo, que é meu candidato a deputado estadual aqui. Segundo passo, falar assim: eu tenho uma proposta nova para São Paulo. Nos últimos 20 anos, eu fui por 4 vezes o melhor prefeito do Brasil. Fui presidente do Conselho de Desenvolvimento Metropolitano de São Paulo, 24 milhões de pessoas, 39 cidades. E eu quero mudar isso aí. Eu estou indignado como você, com a falta de emprego, com São Paulo com 6 milhões de pessoas passando fome, 3 milhões de desempregados, quase 50 mil pessoas morando nas ruas. São Paulo, assim, o estado mais rico do Brasil, padece uma melhor educação. O estado mais rico do Brasil com 4 pior salário de policial militar. Chega, basta. A gente precisa construir políticas públicas aqui em São Paulo que melhorem a vida das pessoas. Esse é o meu propósito e peço uma oportunidade para ser o governador que vai fazer São Paulo poder mais. Vai fazer São Paulo retomar a economia do Brasil, gerar empregos e transformação para melhorar sua vida e da sua família. Eu sou o Elvis, governador número 12. Tá aí. Olha, nesta madrugada nós tivemos aí uma loja de perfumes invadida aqui em Santa Bárbara do Oeste, hein? Essa é a última informação aqui do Jornal da TV SB Notícias. Aliás, essa loja de perfumes já teria sido alvo aí de criminosos em abril deste ano, com prejuízo de R$24 mil. Os criminosos quebraram a porta de blindex desta loja na Avenida Alfredo Contato, no Jardim Dona Regina. E através de câmeras de segurança, a polícia agora busca pistas desses criminosos. Ninguém foi preso. Prejuízo previsto aí, segundo o dono da loja, de R$35 mil. Obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência. Compartilhem aqui o Jornal da TV SB Notícias de hoje. Boa terça-feira a todos, fiquem com Deus e até amanhã. Mexeu com você, mexeu comigo!